Assim a pantera tá quieta, de repente dá um tapa, a pantera começa realmente a perceber coisas. Pintou um chá que dizem na classe central corre, um chá que aviva a memória. Esqueci o nome, já. Como há 30 anos, todos os dias, todos os dias. Eu não tô viciado. Agora, fuma aqui. My
Fuma aqui, toma um chá. Fuma aqui, Margarida!